What happened to Irvin? Will, he can't have gone too far. Josh. Thanks. E aí, pessoal, tudo beleza? De volta aqui com mais um capítulo de Resident Evil 5. E fugindo aqui desses carinhas que não quer largar do meu pé lá na refinaria. Quero ver se eu acerto ali. Se acertar uma das garrafas já resolve aquele problema ali. Eu acho que ela tá sem munição, velho. Tiro mais bem dado ali, viu? Explodindo essas coiseiras todas aqui. Ela tá sem munição. Ela tá sem munição de tudo. O cara matou o coleguinha ali. Matou nada. Tem que achar munição pra ela, velho. Ela tá muito desprovida de munição. Sem munição ela é bem inútil. Olha, eu também tô. Aí não rola, né? Nossa, nem a arma aqui tá violentinha. Essa parte aqui tem um único BSA e depois daquele lá do pântano, eu acho que esse aqui é o mais complicado também, porque ele acaba... vai vir bastante dessas bichinhas voadoras aqui. Tem que acertar aquele cara ali, senão ele vai ficar avacalhando. Que rolê. Eu acho que é aqui no próximo ali. Bom, aqui a coisa complica um pouco porque tem umas metrancas ali. Vamos
até essas metrancas e pegar elas antes que carinhas te atirem. Então o melhor caminho eu acho que é por aqui. Já me pegou, não era pra ter pegado aqui não. Acontecer com você, meu filho. Aqui ficou sinistro pro meu lado. Aqui tem um baú também. E agora a coisa vai ficando bem sinistrinha, pessoal. O negócio que acaba se tornando uma das partes mais tensas aqui do jogo. São as próximas missões aqui. Nada dentro do baú. Take it, Roger. Hold on, I'll get the other lever. Sabe, vai vir mais inimigo aqui daquele jeito. Senão eles vão pegar a metralhadora. A coisa vai ficar feia pro meu lado. Eu acho que eu perdi o BSA que era lá atrás, ó. Perdi. Ok, acho que tem um chefe agora, o Irving. Ele é um chefe fácil e difícil ao mesmo tempo, porque tem muito Quick Time Event, muito QTR. Desviar dos ataques dele, mas na maioria das vezes é tranquilo. Geralmente a Shiva controlando as armas, ela vence ele facinho. Research like this doesn't fund itself, you know.
yet everyone looks down on me. But not anymore. Don't do it! I'm far beyond anything you could ever hope to become! Esse aí é um dos chefes mais feios da franquia. O cara é a língua do bicho. O bicho é em ele, cara. E aí você fica pensando se o ser humano aí nesse caso desse jogo é simplesmente o hospedeiro maldito. Você pode pegar essas armas aqui, ó. E tem que tomar cuidado com os grab dele aqui depois. Esses aí. Meio um. É muito difícil, é FV, você tem que andar com a Shiva e com a arma. Explico de novo. À medida que eles vão acertando a gente também, vai ficando o dano das armas aqui. Esse jab dele aqui. Acertou. Nossa, dois? E não, né? Vai vir nesse coisa. Você pode tirar na parte ali se quiser. Em algum determinado ponto ele vai vir para a parte de trás aqui. Vai vir te dar uns ataques. Você me pegou. Tiro mesmo. Voltou ali. Os tentáculos voltam de novo. Um
dois em dois aqui. Pistola mesmo. Nossa, agora peguei. Achei. Nossa, você vai mudar o padrão de ataque toda vez, né? Se ela pegar, fica bem mais. Zezinho, velho. Ele veio pra parte de trás aqui, como eu te falei. E aí agora, acho que o padrão de ataque muda um pouquinho. Zero bala. Now what? We keep going.